A graça e a paz do Senhor Jesus, povos e nações do Deus Altíssimo, sobre todo o globo da terra, nesse dia glorioso, majestoso, dia que se chama hoje. Bom dia! Aqui quem vos fala é a pastora Adriana Clarice. Já desde o princípio, que se inscreva no canal, que deixe o seu joinha e compartilhe e que ouça a revelação da palavra do Senhor do princípio ao final e receba todo o bem para a sua vida. Esse dia glorioso que a vida pulsa, o barulho dos carros, o ouvir dos animais ao longe, ao pedir, ao clamar, ao alimento, ao se alegrar com seus tutores, o Deus poderoso, glorioso, majestoso, cheio de resplendor e glória, o Deus que fez toda a bobada da terra e todo o globo da terra, o Deus que tudo está nas suas mãos e que nos dá o poder de ser filhos de Deus em Cristo Jesus, ao receber Ele como Senhor e Salvador, Salvador e Senhor da nossa vida. Nesse dia maravilhoso, que ainda não começamos nada, pedimos ao Senhor, em nome de Jesus, que nos dê o bom começo sem falha, porque ainda não fizemos nada. O Deus glorioso das árvores, do voejar das aves sobre toda a bobada da terra e de todos os animais, o Deus que nos fortalece, os homens, as suas premissas de criaturas. Aleluia! Nesse dia ao qual precisamos de amanhecer na presença de Deus, porque estávamos em congregação adorando ao Senhor e buscando a sua face. Aleluia! O Deus que um dia discursa o outro dia e uma noite discursa a outra noite. O Deus da fidelidade, da gratidão, da mansidão, do domínio próprio. O Deus do socorro e do auxílio. O Deus do amparo. Aleluia! Esse dia glorioso, majestoso, ao aguardar o nascer do sol, ao dia frio, ao dia que sempre nos traz novidade, porque Deus é poderoso, glorioso, o Deus que habita no trono do coração dos homens e chama os homens à tua presença. Que a face do Senhor esteja sobre nós nesta manhã e ao ouvir a revelação da palavra do Senhor, nós nos examinamos e nos tornamos cada vez melhor, porque Deus nos fez todo igual, mas tem aqueles que decidem fazer o melhor. Aleluia! Que nesse dia o melhor venha ao nosso coração, primeiro ao Senhor e depois a todos os homens sobre a terra. Aleluia! Aleluia! Me vem revelação a palavra do Senhor em Apocalipse 3, versículo 1 a seguir. E ao anjo da igreja que está em Sardes, escreve: Isto diz o que tem os sete Espíritos de Deus e as sete estrelas. Eu sei as tuas obras, que tens nome de que vives e está morto. Sê vigilante e confirma o restante que estava para morrer, porque não achei as tuas obras perfeitas diante de Deus. Lembra-te, pois, do que tens recebido e ouvido, e guarda-o e arrepende-te, e sei não vigilante, se não vigiares, virei sobre ti como um ladrão, e não saberás a que hora sobre ti virei. Mas também tens em Sardes algumas pessoas que não contaminaram as suas vestes, e comigo andarão de branco. E comigo andarão de branco, porque são dignas disso. O que vencer será vestido de vestes brancas, e de maneira nenhuma riscarei o seu nome do livro da vida, e confessarei o seu nome diante de meu Pai e diante dos seus anjos. Quem tem ouvido, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Aleluia! Recebendo de Deus a paz de Deus, capaz de proteger nosso coração em Jesus Cristo, a palavra. Aleluia! Já deixo também que aqueles que desejam e escolhem assim fazer, trazer as premissas e ofertas e cuidados sobre a vida da pastora Adriana Clarice. Na descrição do canal está o cesto. Faça, já receba a multiplicação na saúde, a multiplicação no financeiro, a multiplicação em tudo que precisa e necessita nesse dia glorioso a presença de Deus. Aleluia!
Aleluia aos povos e nações em todo o globo da terra. Bom dia. Aleluia. Aleluia.